Ah, sim. Já. Sério? Aonde o cara fez? Sério? Ah, não. Ah? Vamos filmar? Ó, a moça quer passar. Você vai sim? Não vou, não. Se eu vou, você vai. Aí chega no dia. Ah, igual você fez a última é o arma aqui, hein? Via bem? Né, aqui? Tá filmando? Que? Que isso? Uma? Tá famoso, hein? Santos, por quê? Hã? Pode filmar aqui? É turístico aqui? Olha uma estátua ali, um rosto. Aí, Daniel, ficou mais velho ontem? Fez 60 anos, Daniel? Mata a vontade, mata a tua sede aqui. Olha o Jean aqui, ó. Umas aves aqui comendo. É? Aonde? Aqui, ó, cabeça de ave, tá vendo? Olha uma águia. É. Olha o bico da águia, olha o olho. Exato. Quer ver ali? Tem um rosto ali, tá vendo? É, ia rodar.
Aí, Daniel, fez 60 anos ontem. Olha o Mackenzie, Daniel. Que isso? Que? Legal, né? Ah, dois. Ó, tá famoso. Mas passeio legal, né? Quem não tá vendo, tá perdendo, né? Quem tá vendo, tá perdendo. Vejam o que aconteceu com essa festa pagã de impurezas e abominações, que é o carnaval. O Brasil, desde o tempo do Império, não tem carnaval, ó. Desde que a portuguesada veio pra cá, o Brasil tinha carnaval. As escolas de samba foram falar mal de Jesus Cristo, olha no que deu. Não, já é pagão, já faz muito tempo que surgiu o carnaval, desafiar o eterno. Então... Olha que vidro bom, ó, vidro bom. Vidro grosso, ó. É, quer levar? Aqui o cara que é artista, ele corta esse vidro. Sim. E ele faz, dá pra fazer uns 3, 4 aquários. Dá pra fazer um aquário bom. É. Coloca a cola de vidro, ó. Verdade, é. Verdade. E é grossa a espessura dele, ó. É. Fala, Alberto Kaufmann. Porra, tu ama a rainha Elizabeth, hein, da Inglaterra, hein? Pelo amor de Deus. Ô, quando é que tu vai colocar a tua prima, a nossa amiga Olga, querida Olga, pra comer pastel de carne com vinagrete, hein? E caldo de cana. Olha o tronco dessa árvore, ó. O que é que há? É antigo? Oh. Qual a idade dessa árvore aqui? 80 anos. 80? Ah, então é novinha. Árvore velha tem um milênio. Tem quantos, Jean? Um milênio. Um milênio? É. O Jean tá famoso. Oh. Olha os carros vêm tudo na velocidade da porra. Vai fechar aqui, ó. Rua Sabará, ó. Eita porra! Uma casa tão grande, tão bonita, mas abandonada, hein? É abandonado? É. Sério? Já ali o tiozinho pedindo uma ajuda. Ninguém tem. Não tem moradores nessa casa? Oi? Não tem moradores nessa casa? É, não tem. Sério? Nada não. É, e aí, Jean? Você tá saindo? Essa casa mora alguém? Olha, eu nunca vi. Só tem gente que toma conta dela. É o senhor que tá tomando conta. O senhor vai trabalhar aí, não tá bom? Não é? Deus abençoe. Deus abençoe. Como vai confirmar? Vai confirmar. A gente tendo vida e tendo graça de Deus, a gente tem tudo. É. Ele fala, né? A graça basta. É tudo. Senhor? O senhor não consegue voltar pra casa, é isso? É, Bauru tá meio longe. Ah, é por isso? Mas
Caramba! É, Bauru é 6 horas daqui, né? Até onde eu moro é um pouquinho pra frente, é qualquer pobre Iacanga. Você vai voltar lá, vai comprar uma aquela chácara que o senhor quer, com 2 cavalos pra caminhar por lá. Aqui, Jean, caiu a carteira, Jean. Caiu a carteira. Obrigado. Dá uns 10 aí pra ele, Jean, pra ele viajar. Eu tenho, né? Né? Jean, la sorte me desfote. Le ishizakem, la baita clum. Lá, ela vai rugar bem Bauru. Ainda foi acusado de ser tarado, né? Jean, bora ela, boi. Né? Aquela mulher ainda quis. Mas ele, como Deus revelava os sonhos na cabeça dele, ele ficou perto do rei, foi o segundo homem mais do que depois de Faraó. E quando ele teve aquele sonho que a lua ia se inclinar, acabou inclinando quando foram lá pedir pra ele. Ah, essa história tá. Não é não? Shalom, shalom. É, o celeiro abundante, o celeiro cheio, fartura, alimentou o mundo. E a família dele sem saber que era ele. Quá, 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 seu sorriso não pode chorar. Quá, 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 seu sorriso não pode chorar. Fico cheio de pena por ver Madalena, duras penas viver seu viver. É triste aquela cena, mas eu compreendo, é seu modo de ser. Se bambeio de piso, te dou um aviso, algo de estranho está pra acontecer. Além do meu sorriso, também é preciso ouvir teu gargalhar. Quá, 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 quá. Seu sorriso não pode chorar. Você viu o que a Shem fala, né? Que tudo que acontece, nada é por acaso. A palavra. Com nós, né? Quem sustenta a nossa vida é a palavra do Senhor. Exato. Que anima, que edifica. Fome, mas não de comida e restaura comida, o coração. Das palavras do Senhor. Né? Que une a alma humilde ao amor do Redentor. Não. É palavra Messias, poderosa. Messias não é Jesus. Deus é infinito, ilimitado. Deus é uma, podia estar em todos os lugares ao mesmo tempo e todos verem Ele.
o Eterno está em todos os lugares, é ilimitado. Ah, está em todos os lugares, é ilimitado. Ah. Eu vi que não era mendigo aquele cara, que eu vi o chapéu. Aí, precisa voltar, né? Aí, Daniel, como é que tá teu passaporte italiano aqui, ó? Olha o consulado aqui da Itália. Consulado italiano. Ah, é aqui? É, o Daniel é cidadão mundial, brasileiro, israelense. É Instituto de Cultura. Consulato Generale d'Italia. Ah, é aqui? Olha o Eugênio C, o navio lá embaixo lá. Esse navio aí entrei várias vezes, ele atracava no Porto de Santos. E olha lá, boi. Caramba, é aqui o consulado? É. Sempre foi aqui? Sempre foi aqui. Caramba. Caramba. Se precisar de um visto, alguma coisa. Brasileiro entra sem vir, né? Ô, Alberto, vem buscar o teu cartão da Itaú aqui, ó, Personalité, com aqueles números grandes, tá fazendo, hein? Propaganda de graça. É, da Itaú, vai mandar um cachê pra nós. Cadê a comissão, né? Ó, aluga-se e vende. Ô, Daniel, vem pra cá abrir um comércio aqui, ó. Ali, ó, aluga-se. Ou tu aluga ou vende. Ganhar dinheiro a rodo, hein? Angélica, né? É. Ah, só filmando tudo, né? Fala, meu camarada, vai comprar o um hotel lá? Já comprou? Cadê o skate lá na Praça Roosevelt, viu? Hein? Aí, Daniel, tu não conhece essa avenida aqui, José? Tu é televeniense, tu não é paulistano. O que, que é esse prédio aí? Ali? É. Ali é um banco. Banco esse? É. Quer dizer, a casa deve ser de algum... Do tempo do Império, do tempo da... Aí não é da... atual, né? Como assim? É atual um banco? É. Ah, é atual. Não sei. Não sei qual é o banco. Avenida, quem foi a Angélica? Avenida Angélica por quê? A Marquesa? O que, que ela era? Condesa? Uma vez eu li, mas eu não estou lembrado. Passar na rua lá do Alberto Kaufmann. Lá em Santos tinha uma loja que era só de fotografia e tal, e não sei o que, era Kaufmann. Aqui é Kaufmann, deixa eu ver. É o Kaufmann, Alberto Kaufmann, primo do Léo. Ah. Olha aqui, Léo, pra tu comprar aqui, ó. Tu não quer alugar isso aqui, ó. Pra fazer aqui, acho que era um, sei lá o quê. Entendeu? Ai, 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 quando vai acabar essa praga pra gente ir pra Grécia, pro Irã, pro Iraque, pro Líbano, pra Israel? É que tanto dinheiro amarrotado se não pode usar, se não pode abrir as asas e voar. Quero ir pra Istambul, pra Turquia, pro Surgut. Não é econômica não, é de primeira, hein? Ó, quem paga? Quem paga? Governo? É, a CIA, a Interpol, a Mossad. É. Só que o Netanyahu faz parte da nova ordem mundial, vi ele falando. É? É. Ele é ligado à sociedade secreta. Daniel é fã do Bibi, né, Daniel? Não. Daniel, hã? Do Benjamin Netanyahu. Eu também gostava dele,
quando eu vi ele falando isso, quando teve a saída de Gaza, que o Sharon tirou os lares judaicos de Gaza. Netanyahu. Ô, Alberto, vem abrir aqui uma casa de Umbanda aqui, ó, vender produtos de atabaque, alquidar, vela preta, vermelha, pé de cabra, de coelho, não é não? Aqui, ó, um lugar bom aqui. Olha o Jean aqui, ó, a barriguinha dele, ó. A molecada tá com bronca dele que ele passou e engoliu a bola da molecada. É músculo. Passar na rua do Alberto, olha, aqui na Veiga Filho. Alberto é bacana, mora em Higienópolis. Gente fina é outra coisa. Olha o carro, né? Prédio da hora, hein? Esse aqui, hein? É antigo, mas largo, comprido, conservado. Chique, chique. Né? É um por andar? Anilo e odeia, Ravel. Anilo e odeia. Lei justa. Ô, Roberto, estamos chegando na tua casa aí pra tomar um café. Lei justa é só a Torá, a esquerda, a direita de Israel, do Brasil, é tudo controlado, é tudo fantoche. Tudo fantoche de sociedades secretas, ligadas a anjos adversários. Jean, tu já foi nessa sinagoga aí? Já. Aí a primeira vez que eu fui foi com o Reski, com o Jeremias. Otis, esse é um pilantra. Ó, essa casa aqui, ó, que é o Banco da Caixa Econômica, que tu tem que vir aqui, né, pra tirar teu... Sim. Ah, é aqui? Ô, Alberto, tu não vem nessa sinagoga aqui, não, pra poder rezar aqui, ó? Essa aqui que era da casa da Dona Angélica, é aí, sei lá, né? Marquesa, sei lá que porra ela era. Aqui? É. É verdade, né? Irmão, olha essa árvore aí, meu compadre. Aqui que é o banco, né? Ó. Quanta idade tem essa árvore? Ah, sei não. Podia pôr o nome aqui, ó. Nome científico, nome natural. Sim. É, a data de... Entendeu? É. Olha o prédio aqui, ó. Castelo de Montes. De árvores e coloca o nome de cada uma delas. Esse prédio aqui me lembra muito as cidades de Israel lá, que estão construindo. Olha lá. Essas casas aqui, ó, esses prédios aqui, ó. Doidado. Olha lá, aquele prédio que está sendo construído ali era o antigo colégio e sinagoga Renascença. Agora construíram um alto padrão, né? Isso aqui também, Castelo de Molta. Mas antes a entrada não era por ali? É, ainda é. Mas e o que esses prédios também estão construindo, né? Não, então, lá do lado, aquele lá, ali que era o Renascença. Esse não, né? Esse fazia parte do terreno. É. Ó, aqui o chinês veio aqui e colocou um mercadinho aqui, ó. É chinês? É. Chinês? É. Sério? Certeza? É. Aquele lado, do lado da... Não tem ali o Picuí? Conselheiro Brotero com a Alameda Barra? Sim. Do lado não tem um bar e tem um mercado? Sim. É dele. Sério? Ah, chinês? É. Foi o único país que cresceu com a pós-pandemia, com a pandemia.
Olha o Alberto lá. Olha o Alberto, dá um tchau aí, ó. E ali, ó, não vendo a... O Alberto ali, ó. Ah, é esse? Olha lá, ele olhando pra cá, ó. Olhando. Bora, bora. É esse que tá abastecendo? É. Coincidência, né? Eu não falei que eu tava entrando na rua dele? Sim. Que eu ia tomar um café lá? Jean, a Tayes Esser Kessf, a Harkani Babai Tani B. Kessf Shoha, a Nirotsel B. Ohel B. Ohel B. Le Uga Katan B. Sugar, Le Ateash Anirohib, Ateash B. A Harkani Babai Tati B. Esse, Makara, Nirave Shori, Sheli, Mazé. A Harka, a אני נו עכשיו בשיר הזייד. אני אנחנו רואה איש לא טוב ליום ראשון לפני. אני לא יודע הוא. מה קרה, מה קרה? אתה רואה זה? רגע. זאת בדירה. לפני בית כנסת רנסנס. Aqui é um prédio, mas antes de ser o prédio era o colégio. Era um colégio e uma sinagoga. Beit Sefer Gambe Beit Knest. Ah, aí a Beit Knest definiu. Que? Mas é Beit Sefer. Sim, era um colégio e sinagoga. Mas a sinagoga pertencia ao colégio. Sim. Quem pertence ao colégio. Era uma sinagoga e colégio. E era reformista ainda, não é? É. Não é ortodoxo. Tem alguém assistindo? Tem? Quantos? Cadê? Três? Três? Não dá pra ver. Boa tarde, André. Um abraço. Como é que tá o Nordeste? Esses dias eu vi com a Rose, a cidade de Caruaru, alguma cidade ao redor aí, que os caras agora fazem vídeo, né? Muito bom. Deus abençoe você, tua família, teus filhos, tua mãe. Um abraço. A Renata foi lá na cozinha. Cláudia, buenas tardes, le Chile, viva Chile, viva Santiago de Chile. Até logo, logo, yes, be Kessif. Não tenho muito. A Rayon, Rayon, nas no babai tá no IBS. Se comprar pra você, eu gosto de comprar pra mim. Ló, Shavuatov Umevurá. Não vai morrer de praga, vai morrer de idade avançada. Ao redor dos netinhos, naquele dia que há de chegar. O dia, ora, ninguém sabe. Quando não chega, vamos, não é não? Festejando, não é? A árvore, ela, o vento bate na árvore, a árvore faz isso assim, ó. Mas não adianta, ela não cai porque tá enraizada. Ninguém tira, não é não? Aí, ó. Aí dura, dura, dura. Veste a roupa, por que você tá pelado? Vim caminhando pela... Muito feio pelado, tem que vestir a roupa. Desculpa, desculpa. Desculpa. É, sou caiçara. Sou caiçara, nascido na praia, tô aqui. Olha os bolinhos que ela tem, ó. Chocolate, 11 telefone, ó. Tim, vivo, Tim. Aí, rapaziada, quiser comprar bala por encomenda aqui, ó. Tem água, Coca-Cola, bolinho, bala de coco, tortinha, alfajor, pão de mel. Balinha, que balinha? Balinha, trufa. Feliz aniversário. Quem faz aniversário? Todo mundo. É? Pra festa. Ion Roledes. Ion Roledes. E as crianças? Tá tudo já... E ali eu tava falando com ele. Ali era a sinagoga e o colégio, agora mudou, né? Agora é um prédio, né?
E de repente você tá comprando lá, entrando pra lá e tendo dinheiro de sol pra pagar condomínio, né? Não? Um beijo, um abraço, satisfação, tal, tal. Amém, amém. Salvo a Tov, mande uma. Oi, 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 atacou nem, Marcos, tá? Tudo bem? Boa tarde. Posso deixar um folhetinho com vocês aí sem compromisso? Opa. É, se aqui quiser dar uma olhadinha, conferir o empreendimento, é aqui do lado. Você, você é corretor ou é técnico de transação imobiliária? Já técnico de transações imobiliárias, já sou corretor já. Já tá? Tem o Cresce já? Já tô com. Já fiz a. A papelada, a burocracia. Vai pegar o crédito, vai pagar 600 e tantos reais pra poder pegar. Já tô pra pegar. Mas já. O bom não é trabalhar pro dono da boca, é tu ter a boca, é... tu ter o CNPJ, porque eu vou te empregar, você é o corretor. Eu vou empregar com o cara, vou pôr lá, imobiliário, vou ter a pessoa jurídica, imobiliária lá, como é aquela ali, eu abri a imobiliária. Vou colocar, o cara que vai vir pra comprar, pra vender, ele vai fazer contrato comigo com 6%. Pra ti eu não vou te oferecer, tu vai trabalhar pra mim, eu vou te oferecer menos que 1%. Tu vê? Tudo tem um começo. Mas é bom ter, sair pra onde? Para um lugar assim, onde tem, por exemplo, vai Goiás, vai ser uma imobiliária lá, coloca uma placa lá, claro, depois dessa pandemia, não é, né? Trabalhei de corretor, trabalhei na Coisa da Fonseca. Ó, vou fazer 60 anos. Quando eu tinha 23 anos de idade, eu fui trabalhar, eu era plantonista, né? 23 anos, lá em Santos. Aí fomos trabalhar num prédio assim, 3 anos, tudo novinho, a gente abria de manhã, era 3, como nós aqui. Abria 3, punha as placas, ficava o dia todo esperando as pessoas chegar para poder vender, comercializar. Aí aconteceu. Aconteceu que daqui a pouco chegou um cara assim, um carrão grandão, era eu para ser atendido. Mas ele, não, eu vou. Aí ele foi atender o cara. Atendeu, olhou, mostrou o prédio e tal, deu os valores, os preços, né? E a pessoa foi embora. Daqui a pouco chega dois caras de um barrigudão, de chinelo tal, passa em camisa tal. Como ele já tinha atendido, então era eu a minha vez, fui atender. Era dois caras. Mostrei o prédio para eles, não queriam. Era dois, trabalhava de caminhão, puxava contêiner pro cais. E por coincidência, a gente vendia prédio assim, tipo consórcio. E tinha uns prédios vendendo perto do porto, com um lugar grande assim de estacionamento para guardar os caminhões dele. Vendi dois apartamentos. Graças a Deus. Não é não, meu camarada? Olha, assim, a Lopes é forte também. De 312 mil a 700 mil. Tá? Aí depende de como, se você tiver uma proposta boa, é lógico que a gente aceita também. Você é que manda no seu fluxo de pagamento. Você tem uma. Ah, eu quero Minha casa, minha vida. Minha casa, minha vida, nesse daí eu não tenho, mas outros projetos aí eu tenho. Ah, mas agora, aonde? Aonde você quiser, qual cara você procura? Como é teu nome? Romuari. Romuari? Isso. Ah. Romuari, você em breve vai pegar, eu vou te falar, vou profetizar pra você, você vai pegar o teu crédito, tu vai pegar um dinheirinho, tu vai abrir na internet, no teu laptop, com a tua bunda sentada no teu quarto, você vai fazer ali a tua propaganda, a tua coisa, é isca, só vai ficar só pescando. Quando não vai entrar dinheiro, você vai fazer o quê? Vai comprar um drone, ó, vai pra chácara fazendo um carrinho velho pra filmar. Quando não, tava só isca de sardinha, tava vendendo peixe grande, ó. Quando não, vamos fazer contrato, tu com o contrato do cabra, 3 meses de experiência, né? De experiência não, do contrato na tua mão. Tu vai fazer, ah, quero vender a página, tá bom. Vamos aqui, tabelião, cartório, vamos fazer aqui o contrato aqui, 3 meses. Manda ser outra pergunta. É em Perdizes? Dinheiro. Que Perdizes, Jean? Bairros Vila Madalena. Vila Madalena? É. Quantos metros quadrados você precisa? Um ou dois dormitórios? Então, entre 30 e 50. Quer dar uma olhada nesse projeto ali? Esse aqui, você tem o telefone dele aí, depois a gente conversa aí. Eu não demoro 10 minutos. Outra pergunta. Ô Jean, a tala de Salim da BZ, a tala Conê, a chave toloquece, fui macará. Uma suíte. 3 quartos.
tira todas as fotos do empreendimento e me manda. Te mando? Me manda aqui. Ó, oh, faz o seguinte, faz o seguinte. Pega o apartamento que ele tá pra vender, isso, leva ele lá. Isso. Vai lá. Tira as fotos, e põe, e se ganhar, quantos porcentagens vai dar pra ele? Aí a gente combina aí. Então. Cara, tira as fotos, todas as fotos, de onde você puder do seu apartamento. E manda pro celular dele, o WhatsApp? Teca, é o WhatsApp? O WhatsApp. Então manda pro WhatsApp, aí pronto. Aí você me manda no WhatsApp, que vira e mexe pra o cliente querendo comprar. Qual que é o número? Esse daqui. Então. Qual o seu nome? Romuari, tá. Isso. Tá. Não é o Romualdo, mas é o Romário. É, não é o Romário, né? Romário, é. Mas faça isso, ó, abre um site na internet, põe umas fotos, fica só pescando. Quando tu compra um drone, tu vai lá na casa do cara fazendeiro lá, quer vender a fazenda, manda um drone pra cima, assim, ó, cima, faz uma filha, não? É. Então, vai comendo, Raimundo. Eu vou fazer isso, então. Aí eu te mando toda a descrição. Ó, o plantão ali tá aberto até as 7 horas da noite. Sim. Tá? 6h30. Aí você vai lá, viu, Romualdo? Então eu quero dizer que o tempo e a hora pertence a Hashem, a Deus. Então não adianta. Ainda que o cara queira crescer o olho, passar a perna em tu e passar a tua frente, pode saber que na outra porta tem uma coisa melhor. Foi o que aconteceu, não é verdade? Então. Falou, Romualdo, deixa eu abençoar. Mas logo, como é teu sobrenome? Meu nome é Átila Santos Barra. Tá? Santos Barra Imobiliária. Ó, bombando. Falou, meu querido. Deus abençoe ele. Olha lá. Você manda as fotos pra ele aí, Jean, pelo celular dele. Viu, Romualdo? Depois ele manda as fotos pra tu aí. Manda as fotos pra mim. Você também tem. Marca aí, talvez valha meu Vou mandar para um monte de corretor, vou ter que vender essa drona. A drona é essa preciosidade, esse apartamento, né? Laila Tov, Gevet Sivan, Manishma, Shavua Tov, Mevura, Aterroa Beberekov, São Paulo. Manishma, Sivan, mate o saco, chave. Quem é Sivan? Haverá israelite, Rigarabaer Israel. Ex-Oir. Hã? Ex-Oir. Mas é Ex-Oir. Qual cidade? É, Anilo Yodea. Sivan, Eifo Ir Atgara. Eifo Atigara. Eifo? Anilo Yodea. Ah. Ah. Sara.
fale. Mato, mato, quando sai. O corretor que a gente conversou. Ah, o Romário. Ah. Você acha uma boa mandar mensagem pra ele? Claro. Confiável? Claro, você tem que... O cara tem fé pública, o cara tá trabalhando, tem TTI, é, né? Técnico... Não, não é pilantra, né? Não, rapaz de idônea. Ah, é, porque ali é verdade. Né? É, a pessoa trabalha pelo Lopes, né? É. Vai entrar no Lopes, tem que toda a documentação dele. Oi, vovô. Oi. E ó, se chavua tove, ó. Se a tata tsari chomeia ima cheokabe, sede. A harka tagarba et Israel, berrachem matanabe, dirahadash, avodatov, kotov, que? Makara. Varu Hashem. Até me dá bem, velho. Até erro de razão. Cavalier, da harka tagavoa, le. Até eshorim tovim, matová, abatov, kotov. Abatov, Baruch Hashem. Oi, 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 Abatov, Abatov, vai, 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 a harca tá garba ali, o modo de Baile de Israel, universitário e no Michalaim, lá só tecnologia. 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 High-tech. High-tech, high-tech. Oi, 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 Aba, vou dar. Aba le palela le bet kines, Baruch Hashem, tsarer be... Nerha. Nerha, yofi. Shalom, achi. Ata razak. Ata raham. Ata or olam. Histórias, fotos, imagens e relatos acerca de fenômenos. A mishpacha yafé meod, Baruch Hashem. O celular começou a falar sozinho. Cara. Aí, André, vem comprar um aqui, ó. Um prédio aqui, ó. Não é não? Quer dizer, Haganá, Jean? Hã? Quanto é que é Haganá? Claro. Hã? Claro. Quer vai lá, Yakar, e esse peito que nós chamamos de Leatahoe Bitahom, Bitahom Lotova, lá o Clum Shimbabá. Vai. Le Beit Knesset Mekor Haim, be São Paulo, Santa Cecília. Le Mekor Haim, be Beit Knesset, be Anashim Yehudim, le Palela, Koyom, Bapoker, Erev, Laila Gam. Besede, Yehudi? Jean, Kov? Ma? Le Kulam Anashim, le Palela, Koyom, Beit Knesset. Beit Knesset. Que, Yofi. Yofi. Avala tsari lavar klum shum lavala tsari. Ani la tsari. Marasha ma ta rotse marasha kshav. Ma? Arba besrim. Yofi arbe. Mata ose. Ani ose be roe be. Sere te be isha ima tova yafa. Ta roa be. Meronit gadol. Asur la ma kamitsalim anashim. Lá, mas cara, ali não vai me enxugar, ali não vai me salvar Israel. Que, meu vale a fome, ódio, velho. Olha, tá certo. Ah, e lá, boi. E ele é arbena. Ah, mas é. Se arbena. Mas é. Lá, não é sua. Mas... É sua? Le Sivan, Sivan, até não roe, beixar, e a fome, ódio, ali não sai roe, mas cara, ali isso. Alô, nasui. Inés, é Janessuá, Surlo. O Blas, Charles, Pacheco, Pacheco. Parece que é Ixur, né? Era banido. Be, Kinesiá. Você chega, nem nós, que colhemos, lá é um diótico, nem nós, que colhemos. Uma pitongueira, pitonga, essa? É. Pitonga? Maromba, eu acho que é mais ou menos assim, mas essa daqui, ó. Ah. Não é?
Não é pitangueira, né? Não, não. Pitongueira. Pitonga. Não é a praia do Guarujá, né? Não. Acatamoche o te cadima. Agre a potete libi, leolanzo revelo churreia. Mitsofe. Cheve carani boteia. Mitsofe, barro de xalfá. Mas é, anila eu dei a cola de verde, macará. Mas é? Mime está aquele. Que tá seret, xalfá. Nila só te seret. Ati odeia be baita be. Nessia, padre. Aí foi. Sorte, be, ba, de alô. Sorte, baita, baita. Mais é, pô. Obrigado, pô. Casa do padre. Ah, quer? Era, né? Ah. E quem mora agora lá? Hã? Quem mora agora lá? Anila Aldeia, tá pra alugar, ó. Casa do padre não pagou aluguel. É. Aí estão pra alugar. Tá tudo à venda, alugando. Ô. Oh. Vai aumentar ainda mais. Né? Ai, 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 ai. Né, e chave roia ali, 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 Gente, o cartão tá lá, não é? Eu tô preocupado. Ah, não é? Você viu aquela hora que caiu? Já voa a tobe, caramba. Ó, sai correndo, ó lá, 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 ali, ó. Ali, olha pra trás, lá, ó. Você? Você? Falei. Isso. Falei, já voa a tobe, caramba, aí. Por quê? Cadê, olha, olha, me enxugar. Me enxugar? Quem? Enxugar? Que eu fiz, beta. Beta. A Rose não quer que eu ande sem o dente, sem dente. É? Por quê? É. Porque elas falam que assim, as pessoas vão falar que eu não cuido de você. Eu falei, eu que tenho que cuidar de você. Quer ver, quer ver? Quer ver ali, ó. As crianças aparecem ali, gente, quer ver? Onde? Ali, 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 ó. Quer ver ali, ó. Quê? Olha lá. Yala, yala! Ale, ale! Ah. Aquele cara, aquele que correu é da mesma família? Não, não. Hã? Não. Por que ele correu? Porque eu falei, chavua tobe, chavua tobe. Me enxugar? É. Né? Eu falei, chavua tobe. Você é terrorista ou o quê? Não sei, você que tá falando. Me enxugar, né? É. Insigne? Né? Sabe o que é insigne? Boa tarde, minha cunhada Marinha. Deus te abençoe. Seja uma bênção. Ah, não, sabe o que pode ser? Não. Que vai começar a reza e ele foi correndo pra reza. Ah, pode ser. Deve ser isso. Melhor assim, né? É. Ó, um prédio de fazer, um prédio grande, ó. Esse prédio grandão aqui, ó. E o Fernando? Danilo, eu dei aí, Fuzé Fernando. Lá? Lá. Ah. Ó, oh, meu celular tá tocando. Alô? Olha. Tudo, barulho rachando. Sinagoga racídica, é aqui uma sinagoga. Ah, racidim, racídica. Onde os judeus rezam todos os dias. Tá. Ó, oh, obrigado. Esse hotel aqui foi vendido, era um hotel. A China comprou, tá desativado. Ah, você tá na casa dela? Que a livraria Sefer, produtos judaicos, a livraria judaica do Brasil.
www.cefe.com.br. Ah, amanhã tá ótimo. Eu já hoje já fiz uma imobiliária, corretor. Tô todo dia procurando. Avenida Alameda Barra. Tchau, você também. André, meu sobrinho, Sivan, minha amiga israelense, Maria Vieira, minha cunhada, obrigado pela atenção a mim dispensada. Uma semana abençoada na presença de Hashem. Bênçãos e saúde para todos nós, sem corona.